Olá, alunos do MEC, sejam bem-vindos a mais uma aula técnica. Hoje, nossa aula de número 97 de 2014. Estamos aí em nossa última semana de aula, última semana de encontro aqui no seu universo do mecânico, é verdade, né? Chegamos aí à aula hoje de número 97 de 2014. Sejam todos muito bem-vindos, né? Hoje é aula de terça-feira, temos amanhã quarta e quinta-feira finalizamos mais um ano aqui no seu universo do mecânico, com aí 99 aulas, né? Vamos completar ao final desta semana. Sejam todos muito bem-vindos. Última semana de aula, dá um alô aqui ao Afonso Félix, Angelino Flores, Diomedes de Brasília, Edu Pereira, Genésio Daniel, Lenilson, Juliano Freitas, Giva Brás, Magno Bertoldi, Marcelo Gutierrez, só da Alto Rafim, mandando um abraço, né, praticamente aí todas as noites, né, nos acompanhando aqui nas aulas ao vivo, como muitos alunos realmente nos acompanham todas as aulas, todas elas, né, sem dúvida nenhuma, porque temos o quê? Exatamente a questão de levar conhecimento para todos vocês, levar, né, o aprendizado para todos vocês. É a missão do seu universo do mecânico, do seu MEC, nesta última semana de aula aqui, né, no seu MEC 2014. Bom, aula de hoje, para fecharmos sempre com chaves de ouro, né, o nosso treinamento, iria abordar sobre o sistema de gerenciamento eletrônico do Palio e-Torque, motor 1.0, sistema de gerenciamento eletrônico IAW7GF. Em nossa 11ª aula, iremos abordar, né, ajustes e scanner, ou seja, ajuster e scanners, né, iremos ver na aula de hoje. Afinal de contas, há muita informação para ser passada referente a esse sistema, a essa forma de ajustar e ainda a comunicação com o scanner, que também é muito importante. É mais uma forma que nós temos de aprimorar e poder explorar, né, o dia a dia, explorar o conhecimento técnico, explorar a experiência, a ponto de podermos fazer o quê? A ponto de podermos justamente analisar o veículo e dar a devida manutenção. Isso é muito importante. Então hoje, aula de número 11, ajustes e scanner, né, aqui deste Palio e-Torque, ó, já recebi alguns, né, pedidos especiais, né, algumas sugestões para 2015, para o seu universo do mecânico 2015, ó, quem não mandou sugestão, clica aí, não faça sua pergunta, na aula ao vivo mesmo, pode perguntar, né, para que possamos preparar o material para o ano que vem. Ó, o tema mais pedido até agora e, vai, já vou até adiantar para vocês, hein, fará parte do MEC 2015 é osciloscópio, ou seja, aulas, né, testes nas peças utilizando o osciloscópio automotivo. Legal. Então isso não precisa nem pedir mais, tá? Esse já recebi vários pedidos e vou realmente trabalhar em cima disso para vocês ano que vem. Agora, temos mais alguns testes, alguns sistemas pedidos. Vamos lá. Opinem. Dê aí a opinião, nos posicione sobre o que você precisa para o ano que vem. Ok? Aula passada. Fechando os atuadores do Palio e-Torque 1.6, né? Ou 1.0. Não, o Palio e-Torque sempre é 1.6. Ou 1.8. Se é e-Torque, é 1.6 ou 1.8. Ah, tem o Palio 1.0, 1.4? Tem. O motor antigo ainda existe, tá? Mesmo a frente nova, temos Palio 1.0 e Palio 1.4. O e-Torque é 1.6 e tem, né, a aplicação do 1.8, inclusive no IDEA, né, em outros carros da família. Vimos os atuadores, ignição, eletroventilador e o sistema de partida frio,
de injeção de gasolina na fase fria, na fase de fazer o motor iniciar o seu funcionamento e depois, a linha Fiat faz isso, né? Nas acelerações, na fase fria, também injeta. Então, é comum. E tem muito cliente que vem na oficina reclamar. Ele vem na oficina dizendo assim, ah, Scopino, quando eu saio da garagem de casa, pego uma subidinha, eu ouço injetar gasolina. Tá errado, não é para injetar. É, na linha Fiat é normal, tá? Então, não fiquem aí desesperados, nem coisa do gênero em relação a isso. É normal, sim, ok? Então, falei da ignição, partida frio e o eletroventilador. Aula de hoje, aula de número 11, veremos ajustes e scanner. Então, quais ajustes são possíveis? O que nós podemos, né, ver aí no dia a dia em relação, tá, à manutenção, né? O que o scanner vai facilitar? Então veremos todos esses detalhes a partir de agora. Telinha de introdução para vocês, tá? Então, na tela de introdução, né, nesta nossa aula, né, neste nosso encontro, tá? É a última aula, é a última aula sobre o sistema de gerenciamento eletrônico do Palio. Veremos como são possíveis alguns ajustes com e sem scanner para um melhor funcionamento do motor. Então vamos ao Palio e Torque. Boa aula toda, ó. Como sempre, né? Estamos ao vivo. Está um temporal em São Paulo que, olha, não podemos nem reclamar. Faz tanto tempo que não chove forte em São Paulo que hoje está um temporal de começar a alagar algumas avenidas aqui perto do estúdio, tá? Está um temporal forte mesmo, tá? Então vamos lá falar do Palio com motor e-torque 1.6 e esse sistema de gerenciamento eletrônico Marelli, né? Então, na telinha de vocês, claro, o próprio veículo em si, o Palio e-torque, como falei, essa mesma frente, essa mesma carroceria, também tem com motor 1.0 e 1.4, tá? Não se assuste, você abrir o capô de um carro desse e ter ali, né, o motor 1.0 ou mesmo 1.4. Mas o foco da nossa aula é justamente o 1.6 torque, tá? Em nossa diagramação inicial, já fechada, né? Já deu para fechar essa diagramação inicial com todos os sinais de entrada que nós vimos, a própria ECU, todos os comandos de saída que nós vimos também. Enfim, temos, né, os principais sinais de entrada e os principais comandos de saída da própria ECU. Ou seja, a importância da diagramação. Já vimos sensor de fase, MAP, rotação em PMS, temperatura do motor, lambdas, detonação, temperatura do ar, posição do pedal do acelerador, posição da borboleta e os interruptores no centro, a ECU Marelli AW7GF. E os atuadores, ar-condicionado, eletroinjetores, corpo eletrônico, canister, eletroventilador, bomba elétrica de combustível, partida frio. Imobilizador já falei e hoje falar um pouquinho mais sobre conector de diagnose, né? Ou seja, é a forma, o ponto de comunicação entre o scanner, entre nós, reparadores, e o sistema de gerenciamento do motor, a ECU do motor. Começa por ali, tá? Vamos lá. Então, os detalhes em relação a esta aula. Após um reparo, né, no veículo, sobretudo quando trabalhamos na manutenção preventiva, teremos uma necessidade de nova adaptação de mapeamentos dos sistemas. Ou seja, quando se faz uma limpeza de borboleta, uma troca de velas, uma limpeza de bicos, filtro de ar, etc., eu tenho que fazer um aprendizado novo, uma adaptação nova nos mapeamentos, porque, afinal de contas, antes da limpeza, a sujeira no corpo, o desgaste de velas,
a impregnação nos bicos injetores ocorrem lentamente. Não é de uma vez. Vai acumulando sujeira aos poucos. As velas duram aí entre 15 mil quilômetros, né? É que carro flex dura um pouquinho menos, né? De 12 a 15 mil quilômetros. Ela vai desgastando aos poucos. E aí seu vai se adaptando aos poucos, ok? Temos qual o detalhe? Que quando fazemos a manutenção, a troca, a limpeza, pumba, de uma vez eu faço a alteração. É isso que faz o carro ficar oscilando, ficar meio quadrado. Por isso que é interessante, depois da manutenção, fazer a adaptação, ok? Então é importante sempre fazer a adaptação. A aula de hoje, ajuste scanner, vamos falar de quem? Qual peça vai estar localizada? Claro, né? Para falarmos de um componente que faz os ajustes de forma automática e ainda permite, via scanner, fazer as devidas adaptações, devemos apontar para a ECU. Afinal de contas, né? Ela é o cérebro do sistema. Então, para qual peça vamos apontar? Para a unidade de controle eletrônico. É nela que vai ter a comunicação, é através dela que são feitos tanto os ajustes como a comunicação com o scanner. Tá? Telinha de vocês o destaque do motor e torque, claro, né? E falar um pouquinho sobre ela, sobre o comando. Quem está na frente? Quem está no comando do sistema? Né? A unidade de controle eletrônico do motor. É ela, a ECU do sistema. É ela que gerencia, é ela que comanda e é ela que conversa com o scanner também, tá? Então vamos falar sobre esse comando inicialmente, tá? Sobre o comando aqui que a ECU exerce, né? Qual é esse comando? O que ela faz? Como que ela atua, tá? Então vamos aqui entender sobre o comando do sistema. Para falarmos, né, disso, vamos falar do quê? Da memória. Existe em uma das memórias da ECU a possibilidade de aprendizado e registro das atividades que ela monitora. Assim, se consegue a formação do AF, o air fuel, né, a relação ar-combustível, e adequações, né, do tempo de injeção e mapeamento da ignição. Então, são feitas o quê? As adequações em cima disso. Justamente por a ECU calcular e formar a relação do AF, temos as adequações, temos a montagem disso tudo, tá? E por falar na montagem, né, o que nós enxergamos até mesmo via scanner, tá? Falar da comunicação. Como que ocorre a comunicação do scanner, né, em relação à ECU? Que conversa que nós temos, tá? Então, primeiro, para iniciarmos a comunicação, tem que ligar o conector lá no board computer, 16 pinos, padrão IOBD, e buscar o carro. Observem de palio quantos modelos de sistema, até mesmo do ano, temos disponíveis. Ó, motor flex 2010 em diante, é o nosso caso. Motor gasolina mais antigo, 99 em diante, né? O outro era 2000. Gasolina de 96 a 99. Aí ABS também tem alguns modelos. ABS 2010 em diante, airbag e por aí vai. Ou seja, temos vários modelos de sistema de gerenciamento eletrônico que devemos até, em alguns casos, descobrir ali, trabalhando no carro. Tá? Nem sempre o scanner vai trazer isso de bate-pronto. Nem sempre. Tá? Muitas vezes você vai ter que buscar, vai ter que selecionar isso lá no sistema, via scanner. Porque no Brasil não temos um padrão. Tal carro, tal ano, tal motor, saiu com tal sistema de gerenciamento eletrônico. Não temos isso no Brasil. Não é uma coisa certa nisso no Brasil. Há o quê?
uma grande variação em relação ao nosso próprio mercado. Por isso temos que, às vezes, escolher, né, qual carro iremos trabalhar. Então, ligando o scanner no conector padrão EOBD ou OBD-BR2, pessoal, é o mesmo conector. Está ali no computador de bordo, no board computer, 16 pinos, 8 em cima, 8 embaixo, não muda nada, tá? É chamado EOBD, porque a Fiat é um padrão europeu, ou, né, OBD-BR2, que é o padrão brasileiro, a partir de 2010, modelo 2011, tá? Então devemos selecionar a marca, o modelo do carro e o sistema que iremos trabalhar no momento. Ou seja, você faz a seleção, né, natural do próprio sistema para buscar o sistema correto. Ok? Por falar em seleção, vamos lá mostrar para vocês, né, a seleção. Então vejam, ó, eu entrei lá, motor flex, 2010 em diante, só me tem um sistema. Olhem, ó, Marelli 7GF e-Torque. Ah, esse é o cara. Esse é o cara que nós estamos trabalhando, não é? O motor e-Torque, sistema 7GF, legal. A comunicação vai sair correta, tá? Porque eu fiz a seleção correta. Aparecerão as possibilidades de fornecedores do sistema de gerenciamento eletrônico do motor, porque existe no Brasil hoje uma forte tendência de cada montadora ter mais que um sistemista. Simples, tá? Embreagem para o Palio. Eles fazem o projeto com o fabricante A, mas deixam o projeto B também. Injeção, mesma coisa. Fazem o projeto com dois sistemistas, o A fornece uma parte, o B fornece outra. Então há uma grande tendência, sim, pessoal, você ter dois fornecedores para cada item do carro. Para quê? Para não cair no desabastecimento. Para montador é uma boa, né? Você tem dois fornecedores. Não corre o risco de ficar parado a linha de produção do carro. Para nós, um pouquinho mais difícil. Às vezes tem que saber qual modelo que é no carro para poder ligar o scanner, trocar mesmo uma peça, tá? Abri a tela no scanner. Então agora já houve a comunicação inicial com a ECU do motor. E aí eu tenho essas opções, tá? Um, código de defeitos. 2, leituras. 3, análise gráfica. 4, atuadores. 5, ajuste. 6, programação. Ou seja, temos 6 botões ali disponíveis, todos eles para testar o sistema. Todos eles, tá? Desde ver os códigos de defeito até uma programação. Agora, claro, tem vários modelos de scanner no mercado, independente da marca, você vai ter mais ou menos essas opções, tá? Pode ser um Tecnomotor, pode ser um AlphaTest, pode ser um Raven, pode ser um Napro. Você tem mais ou menos essas opções na própria tela de leituras, no scanner, nessa tela de testes. Agora vamos começar a explorar cada um desses botões, porque é extremamente importante, né? Já dentro do sistema, ou seja, já com a comunicação entre a ECU e o scanner, temos as opções disponíveis, desde um acesso ao código de falhas, passando por leituras e atuadores, até chegarmos nos ajustes. Então, pessoal, se você tem o scanner e o scanner comunicou com o sistema, ó, explore! Vire um explorador, porque ali você tem muita opção. Desde um código de defeito para ver o que está armazenado na memória da ECU, tá? Você vai ver isso, né, em defeitos presentes, em defeitos passados, tá? Vou até voltar essa tela com todos os botões para vocês visualizarem melhor. Aqui, ó, voltei a mesma tela, ó, tá? Em código de defeitos, eu vejo o quê? Defeitos presentes, defeitos passados, ou seja, é uma opção para entender se a ECU registrou alguma falha. Então preste atenção nisso. Quando eu vejo um defeito, tá, registrado como passado, significa que ele ocorreu anteriormente ao teste.
Então pode ser o quê? Que alguém desligou a peça para testar ou que realmente ela deu defeito. Sim, isso é um fato real. Pode ocorrer dela realmente ter apresentado defeito. Então é importante trabalhar nisso. Eu tenho o hábito de anotar os códigos de falha na ordem de serviço, os códigos passados, inclusive, porque isso pode te resgatar, né, um possível raciocínio para encontrar o diagnóstico. É verdade isso. Ok? Então, os códigos de defeito têm que ser analisados muito bem. Segunda linha, leituras. Olha, particularmente é onde eu mais invisto tempo. Eu nem vou falar em perder tempo vendo as leituras, não. É onde mais invisto tempo, porque é onde eu consigo analisar ponto a ponto, tá? Sinal por sinal, o que está acontecendo, o que esse eu está recebendo de informação, o que ela está comandando nos atuadores. Então esse ponto a ponto é muito importante, porque eu vejo praticamente um raio-x de todos os sinais que estão entrando para esse eu. Agora entendam, também aparecem os comandados. Então vai desde um sensor de borboleta até um atuador de marcha lenta. Vai desde de um sensor de rotação ao tempo de injeção, ao avanço de ignição. Então eu consigo o quê? Analisar sinais de entrada e comandos de saída. Ah, sensor de oxigênio também é legal monitorar. Ou seja, eu consigo em leituras ter aí uma visão geral do sistema. Próxima tela, análise gráfica, né? Próxima opção. O que é análise gráfica? É um campo produzido pelo scanner, pelo fabricante do scanner. Não é o carro que está te dando essa comparação. Prestem atenção nisso. Visual gráfico ou análise gráfica que você tem no scanner, isso não é a injeção que está te dando. É o fabricante do scanner que está te mostrando os limites mínimo e máximo aproximados. Ou seja, isso não vem pronto. Isso é bolado, é montado quando é projetado o scanner, tá? Então, não é algo para você seguir à risca. É bom porque te dá uma base, né? Ó, ah, o sensor de borboleta variou de 0,1 a 0,9. Tá. É bom para você ter uma base. E ainda mais quando não se tem muita experiência, a análise gráfica ajuda a entender as leituras. Isso é legal também. Próximo item: atuadores. É quando eu faço o comando dos atuadores, mas eu não sei se está funcionando ou não. Eu vou ter que ir lá olhar. Comando canister. Tem que ir lá ver se o canister está sendo comandado, está pulsando. Comando a borboleta. Ver se a borboleta abriu e fechou. Por aí vai. Então, os atuadores é um sinal de saída. Só está mandando o comando. Só ele. Tá? Ajuste. Ah, vamos ver mais adiante o que são, né? Essa função ajustes no sistema, também muito importante. E programação. O que é possível ser programado também. Então, essas duas opções, ajuste e programação, serão muito bem explorados, né? Com toda certeza, tá? Só para entenderem e visualizarem, ó, olhem como são, né, as leituras. São várias telas aqui, ó, com todos os sinais de entrada e também os de saída, tá? Então observem, ó, tem aí nessa tela o potenciômetro da borboleta, posição do acelerador, porcentagem, valor do sensor 1, valor do sensor 2, posição do acelerador 1, acelerador 2, quantos graus está o ar na admissão, ó, 65 graus, né, na admissão. Então a tela de leituras ela é muito rica. Claro, a análise gráfica te dá um norte para você comparar. Mas quando você tem uma boa experiência com o carro, com injeção, com scanner, só a tela de leituras você já vai de bate-pronto e já vai solucionando, ou pelo menos visualizando as possíveis falhas, tá? Então é importante. Se tiver scanner, explore.
Ah, eu não tenho scanner. Tá, vamos para as medições ponto a ponto que vocês já viram aqui. Com scanner, explore. Explore. Você tem o quê? Toda a bagagem de experiência possível. Poder o quê? Melhorar cada vez mais, né, o seu diagnóstico. Tá? Afinal de contas, temos o quê? Uma comunicação com o painel de instrumentos, né, que é direto. Olha a luz de anomalia aqui no painel. Olha a luz de injeção aqui no painel de instrumentos do veículo, né? Também é comandada pela ECU. É comandada pela unidade de controle eletrônico do motor, tá? Vamos aqui a mais uma dica. Vamos lá. Quando temos uma mudança no tipo de combustível, devemos sempre, ao abastecer o carro, rodar por pelo menos 10 minutos ou 10 km para que o ajuste da relação AF, Air Fuel, ar combustível, seja corrigido. Então é assim: eu estou com gasolina no tanque do carro, vou encher com álcool. Fica interessante? Ah, tá chegando na reserva, vou mudar. Coloco o álcool e rode 10 minutos ou 10 km, pelo menos. E oriente isso ao seu cliente. Por quê? Eu não posso mudar o combustível e parar o carro. Esse que é o grande problema. Estou na gasolina. Estou chegando perto de casa e acabando a gasolina. Encho de álcool. Saio do posto, pumba, já paro o carro. No dia seguinte, terei problemas para esse motor funcionar. Claro, né, ó, eu mudei o combustível e parei o carro. O módulo nem teve tempo de reconhecer que houve alteração. No dia seguinte de manhã não pega. Então, a recomendação é essa: se vai mudar o combustível, abastece e roda. Isso que é interessante para abordar para vocês. Tá ok? Muito bem. Vamos ao intervalo de aula e volto na sequência para abordar mais detalhes sobre ajustes e scanners aqui no seu Mac. Olá, amigo reparador, bem-vindo a mais um programa da série Como Instalar da MTE Thompson. Meu nome é Rogério Costa e eu vou passar para vocês todas as informações para a correta instalação dos nossos produtos. Antes de começar o seu trabalho, verifique se você tem as ferramentas corretas e os utensílios para facilitar o seu trabalho. Lembrando que o uso de equipamento individual de proteção é recomendável também. Quanto ao descarte de materiais líquidos, fique atento à correta destinação de cada um deles. Coloque em um recipiente água desmineralizada. Coloque em outro recipiente o aditivo concentrado. Verifique a proporção correta no manual do veículo ou utilize a proporção de 50%. Note que a temperatura do aditivo é de 28,8 graus e da água é de 27,6 graus. Misture a água no aditivo. Veja que a mistura dos dois líquidos provocou uma reação química, onde subiu a temperatura para 32,8 graus. Abra o reservatório e coloque o líquido já com a temperatura estabilizada, após aproximadamente 10 minutos de espera. A sangria do sistema. Solte o sensor de temperatura, por exemplo, pois ele está em um ponto mais alto do motor. Você vai notar que primeiro vai sair o ar em bolhas. Após o ar sair, sairá um pouco de aditivo antigo, na cor verde neste exemplo. Isso comprova a sangria. Logo que começar a sair o líquido novo, rosa, será o momento de recolocar o sensor.
aperte com a ferramenta adequada, encaixe o conector no sensor, complemente com o líquido já preparado até o nível indicado no reservatório. Pronto, está feita a troca do líquido. Esperamos ter ajudado com essas informações. Acompanhe sempre os nossos capítulos da série Como Instalar. Qualquer dúvida ou sugestão, entre em contato conosco. Até a próxima.